como embaixadora, o que eu tenho para dizer é que vale muito a pena fazer parte desse clube. Empreendedorismo, empoderamento feminino, a gente faz. Realmente incrível o evento, só tem a agregar todos os patrocinadores aqui hoje. Sempre uma novidade, é sempre uma experiência muito boa no business da gente, nas amizades, no dia a dia. Impulsionar o meu propósito de vida. É um ambiente de extremo poder de network. Esse clube é sensacional, eu recomendo.